Suas lindas maravilhosas, tudo bem com vocês? Passando aqui muito rapidinho, porque apareceu assim do nada uma simpatia fácil para separar casal. Então, se você é novo aqui, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo que é muito importante, tá certo? Faça parte da nossa família, assim você participa de todas as nossas orações, de todas as nossas preces que acontecem às segundas-feiras. E para isso eu tenho que ter o nome de vocês. Então, a partir do momento que você clica no botãozinho inscrever-se, tá? Aqui embaixo no vermelho, então ali eu já pego o seu nome, tá bom, meu amor? Então vamos lá, o que é que a gente vai fazer? Você vai pegar uma cebola, pode ser branca, pode ser roxa, tá certo? Vai abrir um buraco no fundo dela, olha. Tá vendo? No fundo dela, vai abrir um buraco. Vai colocar aqui o nome do fulano 7 vezes e o nome da fulana 7 vezes. Se não tiver o nome, coloca o quê? O apelido ou fulano de tal amarrado de pé e mão. 7 vezes de um lado, 7 vezes do outro. Vai amassar isso aqui 7 vezes, tá certo? Sete. Você tirou o fundo, fez um buraco aqui no fundo, vai tacar aqui dentro e depois a tampinha você vai enfiar aqui. Você vai colocar isso aonde? No congelador. Vai passar 7 dias isso aqui no congelador. Você vai no sétimo dia desenterrar, tá certo? E você vai fazer isso com muito ódio, raiva mesmo, tá certo? Essa simpatia depende muito da raiva que você tá. Aí, o que é que você vai fazer? Vai retirar do congelador e vai enterrar. Enterrar, tá certo? Nada em um lugar bonito, viu? Tem que ser um lugar feio, tá certo? Pra essa cebola ficar podre, fedida. Então, é isso, meus amores. Façam que dá o resultado muito rápido, acontece muito rápido. Então, deixa aquele like, se inscreve no canal, compartilha o vídeo. E quando você enterrar, você entrega quem? Ao Exu Caveira, meu amor. E vai destruir esse casamento, essa amizade, tá certo? Que Pai Oxalá nos abençoe. Beijo, beijo e tchau, tchau.